Uma grande concentração de pessoas, principalmente de jovens, é comum nas proximidades dos bares e casas noturnas localizadas na Avenida Tupi, região norte da cidade de Pato Branco, geralmente nos finais de semana e principalmente nas noites de sexta para sábado, como vemos nessas imagens feitas na última sexta-feira. A Polícia Militar realizou uma operação especial neste final de semana, visando coibir os exageros no trânsito e a perturbação de sossego. A nossa ideia, a intenção da polícia é, logicamente, preservar a ordem pública ali no local. Então, haviam várias denúncias no 190, pessoas reclamando da perturbação de sossego, veículos em alta velocidade, pessoas fazendo manobras bruscas, situações de algazarra em via pública, quebrando garrafas, gritos. Então, em razão dessas informações, a polícia realizou uma abordagem no local. Foi feito primeiro uma atuação de trânsito, né? Então, alguns veículos foram notificados, e daí, assim que visualizamos que houve a dispersão dos veículos ali na redondeza, houve a abordagem às pessoas que permaneceram. A gente entende que ali é um estabelecimento comercial que incentiva também que essas pessoas permaneçam naquele ambiente, se reúnam naquele ambiente. Então, as pessoas foram abordadas e esse estabelecimento foi fiscalizado. E algumas providências vão ser tomadas na sequência, tanto pelo estabelecimento como a essas pessoas, né? E de imediato, a ação da polícia foi essa dispersão para tentar resolver as questões de perturbação de sossego e outros ilícitos que estavam ocorrendo naquela localidade. E o resultado dessa operação? Nós tivemos várias notificações, né, de veículos, a dispersão somente das pessoas e daí, logicamente, as medidas administrativas que estão sendo verificadas com o estabelecimento. Até porque as mesas e locais ali onde as pessoas frequentam estavam no passeio e a gente sabe que podem ser ocupadas no passeio, mas apenas um certo setor e a gente acredita que estavam sendo desrespeitadas, mesas que estavam sendo posicionadas na faixa de estacionamento de veículos, né, e também a documentação do estabelecimento que está sendo avaliada, né, e tudo isso será comunicada à Prefeitura e também aos órgãos competentes para avaliarmos, então, as condições desse estabelecimento.